O plantão do jornal A Temporal informa. Atentado na Vila Olímpica, em Munique. Nesta manhã de 5 de setembro de 72, 8 terroristas do grupo palestino Setembro Negro invadiram as acomodações dos atletas israelenses em Munique e mataram 2 esportistas. Eram 4 da madrugada quando 2 funcionários dos Correios haviam observado várias pessoas vestindo abrigos esportivos pularem a cerca da Vila Olímpica em Munique. No entanto, não deram atenção especial ao fato, pensando serem atletas que voltavam de uma escapadinha. 3 membros da delegação conseguiram escapar, mas 9 foram tornados reféns pelos terroristas, que se identificaram como membros do grupo Setembro Negro. Os terroristas da Vila Olímpica exigiam um avião e libertação de 200 palestinos. Eles recusaram pagamento pelo resgate e insistem na libertação dos presos políticos de Palestina.